eu sou novo na cidade e eu queria alguns amigos. Só que eu não consigo encontrar ninguém. Isso é horrível, velho. Isso é muito horrível. E também, sei lá, quando eu cheguei, algumas pessoas ficam me olhando estranho. Será que é por conta que eu sou rosa? É que nunca existiu um Huggy Wuggy rosa, né? Olha, um Huggy ali. Eu vou falar com ele. Olá, Huggy! Eu tô ocupada. Ah, dancinha junto com você. Ele faz isso todo dia. Ele gosta de plantar bananeira. Que? Então essa cidade dos Huggy é diferente? Tinha o Huggy da cor dark ali, da cor das trevas. Vocês fazem amizade? Vem comigo. Fazemos, claro. Tô indo. Se a gente não falar nada, talvez será ele vá embora. Será que é alguma brincadeira? Deve ser alguma brincadeira dos Huggy, sei lá. Olha lá, ele é rosa. Ele tá rindo de mim? Peraí. Eu vou perguntar pessoalmente. Assim, é bom perguntar pras pessoas o que elas sentem entre as outras, né? Eu vou invadir. Não era pra eu estar invadindo a casa dos outros, mas a gente faz isso só porque a gente quer amizade, né? É só entrar aqui. Oi! Você viu aquele cara? Ele é rosa! Ele é rosa! Você já viu um rosa na vida? Não! Eu? legal. Por que ele tá seguindo a gente? Vamos virar amigos? Não, vamos, a brincadeira fica, entra aí dentro rapidinho. É o seguinte, vamos ser amigos, vamos. Assim, você vai lá, tem aquela janela e de preferência não volta nunca mais. Mas por quê? Ele é rosa! Ele é rosa! Cara, por que que ele é rosa? Tipo, é muito estranho. O que tem a ver eu ser rosa? Porque... ele Bom. Não é um hug normal também, você é amigo dele. Aqui é normal. Ele é o hug EXZ. E o que que é isso, hug EXZ? Hug mais maligno de todos. Eu sou... Meus pais me deram o nome de Kissy Missy. Hug Yugi. Nem hug Yugi ele é! Eu sou igual a vocês. Não é não. Sou sim, eu faço até a... Eu posso se provar que você não é igual. Como? Você é rosa. O que tem a ver? E você é pequeno. E você é pequeno. O ponto EXZ, estranho. Mas você é pequeno. É porque eu ainda tô crescendo ainda. Huggy não cresce, Huggy já é grande. Sabe o que eu acho? Eu acho que ele é desculpinha. Ele é fake. Não, eu sou... É um mano fantasiado? Isso não existe, Huggy Wuggy. Olha, eu já vi Huggy Wuggy amarelo, já vi Huggy Wuggy verde, vermelho, sim. Mas não rosa. Rosa não existe. Mas rosa não tem. Eu existo, eu tô aqui, rosa não gente. Tem, rosa não tem. Não tem, tem. Não, não tem. Tem. É fake. Só virem meus amigos, por favor. Tá bom. Pode ser? Seu amigo. Sim, vamos brincar de pique-esconde. Você conta. Tá com você. Tá, onde que conta? Aqui, conta aqui. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Valeu, tô indo. Caraca, eles se esconderam bem, hein? Onde que eles estão? Não tá aqui. Oi, achei! Não? Achei? Que estranho. Pra cá, será? Eu contei bastante até... Na verdade, nem foi tanto, foi até 10. Gente? Eu desisto! Ele tá procurando ainda. Onde que eles estão? Que trouxa! Ele tá procurando. Olha lá. Pessoal, assim, vocês já podem sair do lugar que vocês estão. Ele ali em cima da casa. Ele é muito louco. Será que estão ouvindo a gente? Eu vou embora. Oi! Tô vendo... Você chamou ele ali. Eu tô vendo vocês. Pera aí. Eu tava quase indo embora. Então pode ir.
Não, agora que eu já achei vocês. Eles foram embora. Um dia eu vou voltar, vou crescer. Se ser um problema, eu vou voltar, vou crescer. E eu espero conquistar eles, porque eles parecem ser pessoas horríveis, mas legais também. Eles parecem engraçados. Mas eu vou voltar um dia. Eu vou voltar. Eu acho que agora eles vão querer ser meus amigos. Olha meu tamanho. Eu cresci pra caramba, velho. Olha só. Isso aqui é muito, muito bom. Onde era a casa deles mesmo? Era pra cá? Não, pra cá? Também não. Acho que era pra cá. É aqui atrás. Vamos conversar com os meus amigos. Oi! Tudo bom? Buga, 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 tchô, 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 tchô. É a dancinha do Hank e o Ogi. Oi! Oi! Boneco de posto! Tudo bom? Quem é tu? Sou eu, Kissy Missy. É o quê? Eu falei com vocês uns anos atrás. A gente brincou de esconde-esconde e as coisas todas. Ele é muito alto e muito rosa! Por que você é grande? Porque eu falei que os Hug-Hugs crescem. Não crescem. Não crescem tanto assim, não. Crescem! Nem cresce! Você não é nenhum Hug-Hug. Eu sou a Kissy Missy, eu já falei pra vocês, eu encontrei vocês um tempo atrás. A gente brincou de esconde-esconde, vocês foram embora. Ele é um Hug-Hug rosa! Por que ele cresceu tanto? E por que ele cresceu? Eu vou saber. Vocês era disseram, pra crescer mais? Vocês disseram que se eu fosse um pouco maior, eu poderia ser amigo de vocês. Não. Eu não lembro disso daí, não. Não lembro disso, não. Não lembram? Ele foi aquele que a gente deixou aqui procurando a gente no esconde-esconde. Muito trouxa. Foi. Como assim? Você falou que você é trouxa, não foi, gente? Não. Oxi, ele tá vendo a porta? Então, o que acontece? Vocês têm que ser meus amigos. Não. Oxi, a gente é obrigado agora, Vamos embora daqui, deixa ele aí, largado aí. Vocês têm que ser os meus amigos. Que peixe de voz é... Eita! Acho que isso é proibido. Não pode, Hug. Vira meu amigo. Então, nós Hugs não fazemos isso. Vira o meu amigo. Não. Vira o meu amigo! Ele tá voando! Que não voa! Se ficar aí embaixo, vai se ferir! Ele tá voando! Pula do Hug! Ele explode! Entra na minha casa. Aqui ninguém pode entrar mais. Vamos ser amigos! Não, tá falando! Você achou mesmo que esse ia me matar? Achou errado! Fica aí embaixo rapidinho. Ele vai pisar na gente. Pulo do Hug! Me salvei! Vamos brincar, sejam meus amigos, por favor. A gente pode ser amigo. A gente pode ser amigo? Vem cá. Vamos brincar de pique-esconde de novo? Vamos, vem cá. Calma. Vamos brincar de pique-esconde. Cadê o outro? Eu não sei, ele viajou. Aqui chegou. Oi. Aqui. Bora brincar de pique-esconde? Vamos brincar de pique-esconde. Agora eu vou contar e você se esconde. Exato, vai contar ali. Ele vai contar junto comigo, nós dois. É bom. Vamos aqui os dois da parede aqui, ó. Aqui. Sim, então, assim, aí. Ele é muito burro, ele é muito grande. Cala a boca! Esconde. Tá bom, vamos lá. Ó, nossa. Se esconde em um lugar bem olha grande. Olha pra parede! Vai. Tô ouvindo. Dois. Três. Quatro. Cinco. Até dez. Seis. Sete. Oito. 9. 10. Pulo do Hug! Por que você fez isso? Eu tava brincando, não tava? Volta aqui! Vem aqui, todos vocês vão brincar comigo. Não vou brincar com você, não. Para! Ai, que isso? Já? Eu
achei que eles eram mais fortes pra brincar comigo. Que droga, agora eu vou ficar sozinho na cidade. Será que vou me vingar. Oi. Vai se vingar? De quem? De quem? Você. Como? Não me afeta. Oi, Huggy Azul, tudo bom? Olá. Vou prender vocês aqui agora. Ah. Preso. Ah, tô ficando bravo. E agora pulo do Huggy. Não me afeta. Não me afeta. Raio do Huggy. Raio do Huggy. Ah! É, funcionou. É, eu sou muito bom no que eu faço. Se não quer virar meu amigo, vão ter que ir embora também. Porque eu sou maligno. Ah!